noite a todos vocês, um salve para todos vocês. Deixa eu só dar um cortezinho. Eu queria mandar um salve para todos vocês, a todos vocês que acompanham os meus vídeos aqui. E o vídeo de hoje, que eu gostaria de dizer a todos vocês que acompanham aqui o meu canal, que é o seguinte. Na última gravação do vídeo aí que eu fiz, hoje eu não vou fazer o vídeo de teatro não, tá bom? Ainda mais um calor desse, eu vou ficar aqui sentindo calor. Aí eu queria dizer, na última gravação do vídeo que eu fiz, gente, é o seguinte. Quando eu fui ver um comentário de uma pessoa aí que comentou, que me chamou pelo apelido, realmente eu fiquei aborrecido. Porque eu já aviso aí nos meus vídeos, eu coloco na descrição, porque tem gente que vê meus vídeos, mas não vê a descrição, o que que tá escrito lá. Embaixo do vídeo, assim, na descrição, você vê lá que eu mando um salve para todos vocês. Então, o vídeo de hoje é que eu vou falar um pouco do meu canal. Então, é o seguinte. Aí, o que acontece? O meu canal, ele é realmente relatado, assim, para todos vocês assistirem. Cada vídeo que eu gravar, entendeu? Eu não sei se tem gente que... Se tem criança que assiste aí umas partes aí do vídeo aí de teatro, de fantoche. Então hoje é só eu que vou estar aqui falando. Então o que que acontece, gente? Porém... Então nesses vídeos assim... Eu faço vídeo no quintal, né? Eu gravo vídeo molhando as plantas, eu tento inventar uma coisa doida. Mas, pô, aí o que que acontece? Mas gente, aqui, aí o que que acontece? Então, eu faço os vídeos de um jeito que eu quero fazer. Entendeu? Cada um tem o seu canal. Cada um faz os seus vídeos que quiser. E eu tô fazendo os meus vídeos no meu canal de um jeito diferente. Se tem gente que não gosta dos meus vídeos, que tem gente que não gosta do meu canal, isso não é problema meu. Isso é problema de vocês. Mas tudo que eu venho aqui é sempre agradecer os meus fãs. Os meus fãs aqui do meu canal. Agradeço a vocês que acompanham os meus vídeos. Eu queria mandar aqui um salve e um grande abraço para o meu amigo Gabriel, que ele também acompanha o meu canal aí. Ele mora em São Paulo, né? Aí ele se inscreveu no meu canal. Eu queria mandar um salve para ele também, meu fã também. Agradecer pelo carinho dele, o carinho que ele tem por mim. É o mesmo carinho que eu tenho por ele também. E agradecer também, gente, a todos vocês que também acompanham meu canal, a vocês que assistem meu vídeo, que deixam seu like, que compartilha, entendeu? Gente, a vida toda eu aviso aí na descrição dos vídeos. Por favor, vamos evitar então palavrões, outras palavras que eu posso achar ruim, tá bom? Desculpa, gente. Perdão. Aí que acontece? Então, é exatamente isso aí. Eu queria agradecer a todos vocês que acompanham meu canal. Eu não vou fazer vídeo longo, não. Então, muito obrigado a todos vocês que acompanham meu canal. Gabriel, meu amigo de São Paulo,
Um salve para você, um salve para todos de São Paulo, tá? E um forte abraço para você, meu amigo Gabriel, e muito obrigado pelo carinho, meu fã também, né? Tamo junto aí. Gente, eu vou deixar o meu Instagram e o meu Facebook na descrição desse vídeo, tá bom? Aí você vê lá e não se esqueça de deixar seu like, compartilhar, convida os amigos. Eu vou deixar meu Instagram e o meu Facebook na descrição desse vídeo, tá bom? Porque eu não tenho WhatsApp mais, graças a Deus. Graças a Deus eu não tenho mais WhatsApp, graças a Deus. Aí eu só tenho o Facebook e o Instagram, só isso. Eu uso os dois, eu uso os dois, tá bom? Então, gente, ó, muito obrigado a todos vocês pelo carinho. Um salve para todos vocês e até o próximo vídeo. E não se esqueça de deixar aquele seu like, chama a galerinha, tá bom? E não se esqueça também, né, de compartilhar. Vocês podem compartilhar no Face, entendeu? Pode divulgar, tanto faz. Tá bom? Um salve para todos vocês. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Fui!